Onde estamos? Checando coordenadas do impacto. Solicitamos que desistisse da família, infância, seu futuro. Cortana. Desculpe. Foi a colisão. Estou bem. Havia algo de errado antes de deixarmos a Dawn. Chief, é sério. Estou bem. Cortana. Iniciei meus serviços há 8 anos. 8 anos? E as deterioram após 7, Chief. Halsey. Chief. Precisamos encontrar Halsey. Chief, pare. Ela construiu você. Pode consertá-la. Não vou me recuperar da Rampancy, Chief. Se voltarmos à Terra e encontrarmos Halsey, ela poderá consertar. Não. Prometa a uma garota algo que não pode cumprir. Precisamos agir. Fala galera, tudo beleza? Estamos aqui de volta em Halo 4, jogando aí na coletânea Halo The Master Chief Collection. E passando aqui, só pra pedir pra você se inscrever no canal, se não for inscrito, dá uma força aí, beleza? Não custa nada. Lembrando, mais uma vez, eu acho que falei isso em todos os Halos que eu joguei, que eu não tô comentando porque eu tô jogando pelo Game Pass, meu Game Pass tá pra acabar, então tô jogando meio que na correria esse Halo aí, mas enfim. Espero que vocês curtam aí. Eu vou ficando por aqui, se inscreve no canal aí mais uma vez pra dar uma força. Até a próxima aí, fui! Estou captando uma transmissão fraca na faixa alta. Covenant? Eu acho que não. O padrão é diferente. Eu vou tentar triangular a posição. Para ser mais precisa. Talvez seja possível recompilar minha rede neural ao reaplicar essas mesmas condições. Isso quer dizer voltar a Halsey. Logo. Estou ouvindo aquele sinal estranho de novo. Mais forte agora. Acha que significa algo? Estou curiosa, mais que tudo. Seu comportamento é estranho? Hostis!
Se vamos sequestrar uma nave desses Covenant, primeiro temos que descobrir onde estão aterrissando. Pelo visto, você não tem um plano para isso. Podemos pedir com jeitinho. Pedir as coisas não é o meu forte. Ele te deixou cair o módulo de camuflagem. Vamos ver. Farei uma conexão a partir do traje. Nunca se sabe o que pode ser útil. Olha aquele sinal Phantom de novo. Desta vez eu ouvi algo. Sentinelas. Me perguntei quando apareceriam.
Lá, Chief, um console no fundo. É um cartógrafo de sítio localizado. Ok. A serviço do mundo do escudo Forerunner, designado Hacken. Hacken. Agora sabemos onde estamos. Vejamos se pode ser no que os Covenant estão interessados. O que houve? Eu não sei. Ele se fechou. Detectando variações de energia em vários locais. Vou mostrá-los para você. Espero que possamos dar um jeito de colocar esse cartógrafo online de novo. O que ele está fazendo? Está tudo bem. A energia, na verdade, é um campo de dados ferroelétrico. Os escudos estão se movendo em resposta à carga da câmara. Isso fará com que o cartógrafo fique online? Parcialmente. Esse tipo... Os Covenant conseguiram entrar. É o mesmo sinal do... Sim. Mayday, Mayday, Mayday. O NSCIA Cortana para Infinity, responda. Sem resposta. Mas pela força desse sinal, Infinity deve estar próximo. O cartógrafo já deve estar online. Podíamos usá-lo para rastrear a localização da nave.
conseguimos dar acesso Covenant para o cartógrafo. Elimine-os. É isso. Rápido, para o cartógrafo. O cartógrafo age como se a transmissão viesse de todo o planeta. Não triangula o sinal do Infinity. Espera. Já sei. Não está certo. Verifique novamente. Já atravessamos uma camada da superfície do planeta. Não é loucura achar que alguém se aprofundou ainda mais do que nós. Então o planeta é oco? Vou ver se encontro uma forma de chegar às coordenadas sem precisarmos cavar um buraco enorme. Existe um Terminus do outro lado deste complexo. Podemos chegar até o núcleo do planeta por lá. O quê? Eu não sei. Se temos uma chance de levar você à Infinity, vamos aproveitar isso. Ok. Vamos para o Terminus encontrar Infinity. O que sabe sobre a Infinity? Não muito. Era para ela ser grande, mas só o protótipo do projeto estava pronto quando partimos. Patrulhadores fortificando a ponte abaixo. Fiquem atentos. Yeah.
A rede Covenant está enlouquecendo. Estão ordenando que as unidades se reúnam na torre. Acho que conseguimos a atenção deles. Alegou isso, hein? Ficaremos bem ocupados. Os elites emitiram uma ordem. Estão movendo as equipes de solo para proteger a entrada da torre. Thank you.
Elas estavam tentando afastar os Covenant. Enquanto estava ocupado, consegui limpar outra transmissão da Infinity. Não, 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 não
dizer. Sou um artefato. Parece que ele disse artefato. Queria saber se tem alguma relação com o que os Covenant procuram. Onde está o Terminus? Segundo o mapa, fica no topo da torre. Segundo a Cathedral, este Terminus é apenas um nó de uma grade de trânsito maior que se estende por todo o planeta. O quê? Quando tentei acessar a tomada mais próxima da transmissão da Infinity, o sistema respondeu com isso. O que é isso? É o Kicker. É o símbolo Forerunner para o Reclaimer. Humanidade. Tem que ser a Infinity. Pode nos levar às coordenadas? Vou tentar abrir um portal. Cortana. Catando sinais de energia desconhecida. Onde? Não pode ser. Ache o caminho para fora da torre. Cortana. Para o portal!